Olá, professores e professoras do Brasil. My name is Sal Khan. I'm the founder of the nonprofit Khan Academy. And it's back to school time, and I'm excited to announce our first learning challenge in Brazil. Desafio Khan Academy is a six-week learning challenge that you can do with your students, where they can learn math and science, but do it in a way that they can see that their brain is a muscle, and that the more they use it, the stronger it gets. We at Khan Academy are very excited for Desafio Khan Academy, and so we look forward to seeing all the learning that's going to happen in 2018. Here's a little bit more information on how it works. Olá, eu sou a Ana da Khan Academy Brasil. A Khan Academy é uma organização sem fins lucrativos que oferece uma plataforma online de aprendizado 100% gratuita com exercícios, videoaulas e um painel de progresso para que seus alunos aprendam no seu próprio ritmo, dentro e fora de sala de aula. Pela primeira vez no Brasil, o Desafio Khan Academy convida professores de matemática e ciências de ensino fundamental e médio a começarem o ano letivo ensinando novos conteúdos ou revisando as matérias do ano anterior de forma online, divertida e gratuita. E seus alunos vão aprender estratégias para alcançar o sucesso nos estudos e fortalecer sua capacidade de superação através de atividades elaboradas em parceria com pesquisadores da renomada Universidade de Stanford. Como professor, você vai recomendar exercícios de forma personalizada para seus alunos com nossa nova e super fácil de usar ferramenta de recomendação. Você também pode trabalhar atividades motivacionais para criar um ambiente de aprendizagem muito mais positivo na sala de aula. Ao longo do desafio, seus alunos podem ganhar medalhas virtuais e certificados digitais em reconhecimento por sua persistência e trabalho em equipe. E você pode acompanhar o progresso de cada um dos seus alunos e também das suas turmas para estimular que cheguem cada vez mais longe. As inscrições começam em 19 de fevereiro, o desafio começa em 19 de março e dura 6 semanas. É tudo 100% online e gratuito. Acesse desafiocanacademy.org.br e clique em Comece Aqui. Cadastre-se e inscreva seus alunos, que você estará pronto para começar. Comece o ano com o pé direito com o desafio Khan Academy Learn Storm. Inscreva-se agora!